possível construir uma estratégia para uma organização sem conhecer muito bem essa cultura da empresa? Olha, como minha mãe diz, tudo é possível, mas nem tudo lhe convém. Possível é. Mas, como eu acabei de falar, e o Peter Drucker fala, a chance dessa estratégia render frutos e principalmente engajamento é mínima. Um exemplo simples para essa pergunta. Uma empresa chega, e isso a gente vê em qualquer empresa de comércio, de serviço, de produto, né? Nós precisamos fidelizar 2.000 novos clientes em 3 meses. Aí eu tô lá na minha mesinha e falo, mas a empresa nem me fideliza. Se eu falar para amanhã que eu vou embora, ela não fala, não, fica aqui, o que que eu posso fazer para você melhorar e ficar com a gente? Ela fala assim, não, tchau, ó, vai, porque amanhã eu contrato outro. Como é que essa pessoa vai engajar e vai conseguir fidelizar 2.000 novos clientes? Então, assim, não tem como. Você precisa fazer com que a cultura e as